Apagando? Acho que não. Acho que você desligou. Será? É, tava ligado mesmo. Ai, o Antônio, vamos logo. Daqui a pouco a tia vai mandar a gente pra cama. Tá bom. Pronto. Tem muita criança que não faz a menor ideia do perigo que tá correndo. E a gente resolveu gravar esse vídeo pra avisar todo mundo, todos vocês, sobre a existência de um bicho muito, mas muito perigoso. Mas até que o bicho papão. Mais perigoso que a cuca e o homem do saco. Eu morro de medo do homem do saco. Mas a gente esqueceu de se apresentar. Ah, é verdade. Eu sou a Sarah e você daqui é meu primo Antônio. Pode continuar. Ontem eu estava andando com o Francisco quando ele me contou que o Caio contou pra ele que o pai do Caio contou pro Caio sobre a cabra cabriola. Basicamente, o que esse bicho faz é sequestrar e comer as crianças. A gente pesquisou e descobriu que a cabra é esse bicho aqui. Não parece um bicho tão assustador. Mas a cabra cabriola é uma cabra enorme que carrega um saco. Igual o homem do saco. Eu morro de medo do homem do saco. E solta fogo pelo nariz. E pelos olhos. E tem mau hálito. E solta pus mortais com cheiro de carniça e arrotos que fazem a pele do seu rosto derreter feito geleia e... Ela... Tá. Eu inventei essa parte, mas eu tenho certeza que ela faz isso. Você só faz? Que susto, tio. Você quase me matou do coração. Ah, a gente tava fazendo um vídeo sobre a cabra cabriola. Cabra cabriola, nem fale nesse nome que já me dá arrepio. Você conhece ela, pai? Olha, Antônio, pessoalmente eu não conheço não. Mas o que eu sei é que a cabra cabriola é um monstro terrível que adora comer criancinha que não obedece aos pais. E ela tem o poder de se transformar, igual as bruxas. A cabra cabriola pode se transformar? Uhum. Ai, agora eu tô ficando com muito medo. Ela pode se transformar em qualquer coisa, em qualquer pessoa. Ela pode se transformar nessa mesa, na cadeira, na caneca. Ai, meu Deus, ela pode se transformar na vovó, no tio João. Ela pode se transformar até mesmo no meu próprio pai. Responde rápido, qual a sobremesa que eu mais gosto, minha cor favorita e o... Pudim de leite verde semana passada se vestir na cama. Poxa, mãe. Olha, gente, a cabra cabriola pode se transformar sim, mas ela não se transforma em qualquer coisa, numa cadeira, por exemplo. Não, ela só se transforma em pessoas. E geralmente em pessoas estranhas. No papai, na mamãe, nos irmãos, por exemplo, ela não se transforma de jeito nenhum. Isso ela não consegue. Ai, ufa, menos mal. E por que vocês estão fazendo um vídeo sobre a cabra cabriola? Pra avisar as outras crianças. Quase ninguém conhece ela, gente. É verdade, gente. Isso me lembrou de uma história da cabra cabriola que eu vi uma... Não, esquece. Eu não vou contar pra vocês, é muito assustador pra idade de vocês. Não, pai! De jeito nenhum, melhor não, vocês vão acabar ficando com medo e vão acabar chorando. Não, pai, a gente aguenta, conta! Tá, vocês prometem, vocês não vão ficar com medo? Prometemos. Então tá bom. Pode ficar com medo só um pouquinho. Ah, tá bom, só um pouquinhozinho assim pode. Não, mas eu tenho uma ideia melhor. Se por um acaso vocês ficarem com medo na hora que eu estiver contando a história, vocês fazem assim com as mãos e respiram fundo. Aí pronto, vocês vão lembrar que eu estou contando só uma história para vocês. Posso começar? Pode. Então tá bom. Olha só, a cabra cabriola, ela não é muito conhecida assim no nosso mundo. Mas no mundo dos monstros que comem crianças, ela é uma verdadeira superstar. Fechem os olhos, gente. Imagine uma música. Eu tô imaginando, mãe. Tô ouvindo também. Mas que música é essa? Essa é a música da cabra cabriola. E é assim que a história começa. A cabra cabriola. See ya.
papo de chulé, sua bateira relela. Botão será de ouvido, caspa, seborreia. Piolho, carrapato, percevejo e lenda. Isso eu como uma criança. Mal criado, que fique bem claro. O meu cu ninguém aguenta. Eu sou a cabra cabriola. Mesmo.
mesmo de fazer é disfarçar de ser humano pra enganar e capturar as crianças. É mesmo? Que interessante! Como é que isso funciona? Bom, basicamente, eu me disfarço de um ser humano de aparência confiável, sabe? Aí eu escolho uma criança que esteja longe dos pais ou de um adulto responsável. Eu ofereço um brinquedo, quer um docinho, quer? E daí, quando elas aceitam, sabe? Ai, moléstia à parte, isso exige muito talento. Eu não sei se você sabe, mas eu sou mestre na arte do disfarce e sou graduado em teatro na High School Monster of Pain. Eu não sabia? Tem calor. Filme sai, Vanderlei. Comer ou não comer? Eis a questão. Morrer de fome. Dormir. Olha a árvore crescendo. Dormir. Talvez. Sonhar. Tem. Impressionante! Cara, me diz uma coisa. Que tipo de criança que você mais gosta de comer? Bom, eu me alimento de crianças que não obedecem aos pais, que fazem maldades à porta. A gente tem alguns exemplos dessas crianças na tela. Cega e perdida. Daí a expressão cabra cega. Ah, eu durmo como os
que adora uma culinária infantil e que tem um dom monstruoso para enganar e capturar crianças. Lindo, né? Bem, amigos, essa foi a terrível Cabra Cabriola, esse monstro da maldade! Prima! Thank you.
Juninho, desliga esse videogame e dorme logo. Senão a cabra e a cabriola vem te pegar. Droga mesmo. Minha mãe acha que eu sou bobo. Eu acredito na cabra e cabriola. Eu já tenho 7 anos, eu não acredito nessas bobagens. Chata! Não é que nem o coelho da Páscoa. Isso é verdade. Eu só faço o que eu quero, sou dono da minha razão. Eu grito e faço manha, se o que eu quero não me dão. Minha mãe quer que eu durma todo dia, a mesma hora. Criança tem que dormir cedo, senão o cérebro evapora. História inventada, mentira contada, pra dar medo na criançada que é muito atentada e só sabe falar não. Juninho, por favor, ouça sua mãe. É pro seu bem, filho. Droga, meu filho. Chata! Meu pai e minha mãe brigam. E daí eles ficam descontando em mim, sabe como é que é? Aí ela quer que eu desligue o videogame, só que não tem dinheiro pra pagar a conta de luz. E daí ela fica assim, me irritando, como ela me irrita. Thank you.
Comer crianças desobedientes. Ah, então você
susto. E aí, você vai me comer. Eu não tava nem aí.
de nada de estranhos, mesmo que seja gostoso. Pode ser a cabra cabriola, pra te devorar. Mas eu não tava nem aí. Entrava e saía por aqui. Eu saía sem avisar. Se mais longe quisesse brincar, chutava a bunda do cachorro. Meu pai me pedia socorro. Pai, é! Pai, eu não tomava não. Minha mãe corria atrás de mim com um pedaço de sabão. Favorável ao banho, mas no seu caso, eu até recomendo.
se metendo. O meu irmão é grandão. Ele pesa mais de 100 quilos e luta Muay Thai. Muay Thai! Não tá pronto aí. Mas daqui a pouco ele vai ficar. Muito bem, motos de preparo, passo 2. Acorda, menina! Agora amacie a carne da criança. Se tem uma coisa que eu adoro fazer, é amaciar a carne de criança. Corta instrumentos. Muito bem, temos aqui chinelo de borracha. Você ficou morrendo de vontade de comer a minha porca.
Venha que o cardápio hoje vai ser porca assada. E pudim de Juninho de sobremesa. Tá. Isso, anota o endereço aí. Rua da Miséria, 666. Tá. Isso, bota no GPS que eu te dei. Tá bom, primo. Tá, beijo, também te odeio. Tchau. Ah, onde é que a gente... Porca assada. Fala mais alto. Assada, porca assada. Idiota. Ai, pudim de Juninho precisa de açúcar. Eu não comprei açúcar no mercado. Ai, que triste. Vou ter que me disfarçar pro mercado. Porca roupas. É que é de ferro.
Yeah.
eu liguei. Ai, não acredito que eu vou ter que sair desse lugar que eu tanto amo e só vou poder sair com um de vocês. E eu não saio daqui sem a minha porca. Não! Você não pode fazer isso, ela já sofreu demais. Tá bom. Eu vou no lugar dela. Ficou bonzinho, é? Só não esqueça que a porca tem um ano de vestimento em sujeira. Ela é muito mais deliciosa do que você. Você não pode fazer isso! Tudo bem, Julia! Eu fui uma criança bem roubada! Eu mereço! Abriu! Bateu! Atenção! Aqui é a polícia! Abram essa porta! Ei, seu policial, a cabra, o homem que prendeu a gente, fugiu pelos fundos. Atenção, todas as unidades próximas à Rua da Miséria! Atenção! Pode crer que eu ouvi sim, seu polícia. Ele foi por ali, ó. Por ali? É. Obrigado, cidadão. De nada, cara. Espero que você consiga pegar esse cara. Ai, como eu sou danada. É muito difícil pegar a cabra cabriola. Bom, pelo menos eles conseguiram escapar, né? É. Ainda bem que a porquinha lembrou o número da polícia. Quando eu chegar em casa, eu vou decorar o número do celular de todo mundo. Da minha mãe, do papai, da vovó, da tia Nalu. E o Juninho e a porquinha, conseguiram fugir? Ah, é? Olha só. O Juninho e a porquinha. Pena que acabou.
cabra cabriola conseguiu escapar, né? Isso vai ser puxado. É verdade, né? Bom, mas eu tô obedecendo meus pais e tomando banho direitinho. Eu tô fazendo o que eu posso, né? Eu já melhorei bastante. Mas eu não tenho mais medo da cabra, não. Ainda mais agora que eu conheço as artimanhas dela. É verdade. Pena que tem tanta criança que não sabe disso, né? É, pois é. O quê? Eu tive uma ideia. E se a gente avisasse pros nossos amigos sobre a cabra cabriola, aí os nossos amigos avisam pros amigos deles, e aí os amigos avisam pros próximos amigos. Ai, que ótima ideia! A gente pode fazer uma lista! É verdade! Como é nada? Não, quer dizer, né? Vou perguntar pra minha mãe. Ô mãe, eu posso ir na casa da Aurora? Pode sim, filho. Obrigado, você é a melhor mãe do mundo, te amo. Também te amo, meu filho. Que legal, pai! A gente vai fazer a mesma coisa. Vamos fazer uma lista com todos os truques da cabra cabriola e avisa todo mundo. É isso aí. E eu vou ajudar vocês dois, tá bom? Mas amanhã, porque agora tá na hora de dormir. Ah, pai, mas eu não tô com sono. É, Antônio, se eu te dizendo que tá na hora de dormir, é melhor a gente obedecer. Porque é seu pai e só quer o melhor pra você. Né, tio? É isso aí, Sara. É verdade. Boa noite, pai. Boa noite, filhão. Durma bem, minha sobrinha querida. Vocês querem que eu deixe a luz do abajur ligada pra vocês? Não precisa não, tio. Pra dormir é melhor ficar no escuro mesmo. É verdade. Então, tá bom. Boa noite, gente. Não esqueça de desligar o computador, hein? É mesmo, esqueci. Ixi, ficou gravando. Deixa eu desligar. Esse espetáculo faz parte do Festival Brinque, Lendas Brasileiras, que desde março está promovendo apresentações mensais sobre personagens do nosso folclore. Realizado pela Montenegro Produções Culturais e Ministério da Cultura, com o apoio do Hospital Pequeno Príncipe. Toda a renda da bilheteria vai para o hospital, isso é bem legal. Terá como próxima e última atração a peça Curupira, nos dias 29 e 30 de agosto, às 16 horas. Aqui mesmo, no Teatro Bom Jesus. Alguns agradecimentos. A Rosi Greca, Produções Artísticas, agradece a toda a equipe do Pé no Palco, Daniel Valenzuela, Mini Arte, SESI Cultural, Viviane Gazotto, Joacir de Lima, Ana Paula Machado, Tassiane Vieira e Jefferson, Alietze e Mônica, Tani, Amanda, Douglas e Nicole Soriente, Luiz do Teatro Bom Jesus. Vocês gostaram dessa peça? Sim! As crianças ficaram assustadas? Não! Não? E os pais se assustaram? Não! Cadê o nosso querido Tiago Luz? Tá aí, Tiago? O Tiago é o autor dessa peça. E ele é o diretor também. Cadê o Tiago? Agradecemos e também fez as canções o Tiago Luz. Agradecemos a equipe técnica aqui do teatro, agradecemos a Montenegro Produções por essa oportunidade que está nos dando de realizar esse trabalho. Agora então, o Juninho e a Aurora vão estar lá para ti, porque a cabra, não sei onde é que ela foi parar, fugido, fazer o quê? Então, estarão tirando fotografias com as crianças. Vamos lá, então? Ó, embaixo das poltronas,
tem uma surpresa para alguns de vocês. Vamos lá.